Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, queridos filhos e filhas. Como foi seu final de semana? Espero que tenha sido bom. Com certeza, se foi à missa, a semana com a graça de Deus. E eu desejo uma semana iluminada, abençoada, santificada. E de modo particular, nesta semana que antecede Pentecostes, nós iremos pedir a Deus nosso Senhor, mandai o teu Espírito Santo sobre nós. Eu gosto de chamar a semana de invocação do Divino Espírito Santo. E hoje, um dia muito especial. Toca a corneta, sacristão. Hoje, dia de Santa Rita de Cássia, a santa das causas impossíveis. Nós estamos no sétimo dia da novena, mas hoje é o dia de Santa Rita de Cássia, pedindo, suplicando, clamando, Santa Rita, rogai por nós, Santa Rita de Cássia, intercedei por nós. Saúdo a você que está me acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430, Evangelizar FM 99.5, o sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90.9, Rádio Clube FM 101.5 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti, o mundo inteiro. É, a felicidade mora aqui, ela mora perto, e é Jesus Cristo, é o Senhor. Filhos queridos, vamos juntos? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, estamos começando hoje esta semana de invocação do Divino Espírito Santo. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Repita comigo esta oração, essa jaculatória. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Renovai, Senhor, a face da terra. Renovai, Senhor, aqueles que precisam de vida nova. Renovai, Senhor, deixando para trás os velhos vícios. Renovai, Senhor, deixando para trás os pensamentos ruins. Renovai, Senhor, deixando para trás a tristeza que se alojou em nossa alma, em nosso coração. Renovai, Senhor, a face da terra e mandai o Espírito Santo sobre nós. Renovai, Senhor, o que você quer que seja renovado? O que você quer que seja transformado? Vem em oração comigo, filho. Eu sei que você, às vezes, esquece que é um programa de oração e pensa erroneamente que seja de entretenimento. Não, é oração. Pegue a foto de alguém que você quer pedir hoje, agora. Alguém que você sente que precisa rezar e pedir, Senhor, que esta pessoa seja renovada. Renovada de dentro para fora. Por intercessão de Santa Rita de Cássia das causas impossíveis. E olha, pense em pessoas que se desfiguraram pelos vícios.
Alguém que você sabe que infelizmente está nas drogas, lícitas ou ilícitas. Alguém que está no alcoolismo. Alguém que está na traição, na mentira, na discórdia. Vem, Espírito Santo, e desce como um fogo sobre nós. Vem como em Pentecostes, Senhor, renovar. A palavra hoje é renovar. Põe no teu coração, hoje, pelo Espírito Santo, renovar. Hoje, pelo Espírito Santo, trazer vida nova, renovar. E é claro, também eu e você nos coloquemos. E tem algo dentro de mim, dentro de você, a ser colocado na presença do Senhor e dizer: renove, Senhor. Renove a fé que eu tinha mais latente. Renove, Senhor, o ânimo que eu perdi. Renove, Senhor, aquele gosto pelas coisas de Deus que era tão forte em mim. Pode pedir. Você perdeu a vontade de rezar o terço? Você perdeu a vontade de ir à igreja? Você perdeu aquela proximidade com Deus? Peça hoje, Senhor, pelas lambadas da vida, pelas dificuldades que eu passei, eu fui perdendo a confiança em Ti. Renove, Senhor. Renove meu ardor. Renove a minha esperança. Renove aquele gosto pelas coisas de Deus. Eu vou falar para você que está aí, neste horário, que está aí me escutando, escutando de até sem fé, que se habituou, mas lá no fundo você tem essa sensação: eu perdi aquele gosto das coisas de Deus, eu já fui mais. Peça, Senhor, pela força do teu Espírito nesta segunda-feira, renove, renove, renove. E ainda para esse momento de oração, tem algo que é impossível, que humanamente para você parece impossível, tem uma causa impossível para você, eu quero que você reze agora. Se quiser anotar, o faça. Por Santa Rita, uma causa impossível. Gente, eu tô falando, olha a palavra. Por força humana, é impossível. Mas nós não estamos falando da força humana. Estamos falando de uma intervenção divina. Para um Deus que tudo é possível, como disse o anjo Gabriel à Nossa Senhora. É lá em Lucas que está escrito isso. Então eu vou para o intervalo. E hoje é dia de Santa Rita de Cássia. Eu queria que você escrevesse algo impossível que você vai pedir a Deus por intercessão de Santa Rita. E eu volto rezando, eu volto em oração, exatamente isso. O que é impossível para os homens, é possível para Deus. Você tem esse intervalo para escrever e chamar alguém para rezar comigo. Eu volto já. Hoje é dia de Santa Rita de Cássia. Para tudo e entre em oração comigo, intercessores. E você diga: eu creio no Deus do impossível. Eu creio. Qual é o pedido que você quer fazer? Reza comigo agora. Se você tem um terço, segure nas mãos. Você está com um diagnóstico ruim? Foi câncer? Ou teu medo é de câncer? Você está com um problema para ser despejado, despejada? Calma, acalme-se. Teu casamento, foi dito, teu marido ou tua esposa, vamos nos separar. Acalma teu coração. Pega teu texto agora e vai dizendo: Senhor, por intercessão de Santa Rita, das causas impossíveis, eu te peço, mude este diagnóstico. Mude este diagnóstico. Senhor,
por intercessão de Santa Rita, eu te peço agora esta causa impossível no meu casamento. Restaure o meu casamento. Peço, Senhor, afaste esta pessoa que está causando nossa divisão. E você sabe o que eu estou dizendo, filha. Filha, você sabe o que eu estou dizendo. E você vai testemunhar. Mas, Senhor, mais do que afastar esta pessoa, eu peço que toque no coração do meu marido e tire este vício do adultério. Tire este vício da traição. Vai rezando, filha. Tire esta traição que se manifesta em toda a família. Senhor Deus, restaure. Senhor, eu creio no Deus do impossível. Eu creio em Ti que sois o Deus do impossível. E por intercessão de Santa Rita de Cássia, esta causa que faz anos na justiça, manifeste. Manifeste em favor desta pessoa. É uma causa justa. Abra as portas, Senhor. Amém. Amém. Marque esta hora. E aquilo que se arrastou por tempo, pelas santas chagas de Jesus, marque a hora, o dia. Você vai testemunhar. Pelas santas chagas de Santa Rita. Sacristão, se prepare que muitos testemunhos chegarão. Filha de Deus, que a paz de Jesus esteja com você. Padre, a sua bênção. Deus a abençoe. De onde você fala, filha de Deus? É uma filha do estado do Brasil. Tá, de algum lugar? De algum lugar do Brasil. Tá bom, o que está acontecendo? Ah, padre, olha, eu fiz a novena da Santa Chagra desse ano. É. Meu casamento estava meio... Eu moro com uma pessoa 36 anos. Entre namoro e casamento foi 38 anos. Tá. Só que, de um tempo para cá, eu comecei meio que desconfiar dele. Tá. Eu ponhei gente para investigar, eu moro num lugar pequeno, e não descobria nada. Padre, dia 11 de janeiro, eu descobri que meu marido estava envolvido com a minha própria irmã. Daí o chão para mim. Como é que sair, é? Eu entendi certo mesmo? Sim, padre. Sim, meu marido, a pessoa que eu nunca desconfiei, padre, a minha irmã. Tua irmã? A minha irmã que eu criei. É a irmã filha. Meu marido está envolvido com ela. E eu descobri da pior maneira, que foi minha filha que pegou. Minha filha de 10 anos. Misericórdia de Deus. Aí o chão para mim caiu, padre. Eu fiquei sem chão. Aí a gente conversou, separemos de casa. Mas a gente foi na justiça. A gente tem a casa. E a justiça meio que obrigou a vender a casa e dar a metade para ele. Porque diz que ele tem o direito. E eu cuido de uma mãe idosa. Eu tenho mais filho, eu tenho um filho casado, um outro de 17 anos, e tem essa menina que é filha adotiva, ela é filha sobrinha minha. Eu peguei ela com 8 meses, hoje ela está com 10 anos. E eu tinha ido para uma cidade, e quando eu cheguei lá, eu recebi a notícia. Ela ligou para mim e contou que tinha pegado meu marido e minha irmã. Entendi. Naquela situação. Aí, padre, olha, eu conversei com ele, se separemos, mas a justiça meio que quer que eu venda a casa, e por isso eu voltei às boas. Não tenho amor, padre, não tenho. Fazia tempo já que o amor já tinha esfriado. Mas a gente vivia uma vida até legal, sabe? Uma vida boa. Eu respeitava ele, tudo. Mas, padre, eu não sei o que fazer.
E essa irmã, ela é uma irmã ainda que eu cuido dela, que ela é doente. E eu Como não estou sabendo como lidar. assim? Como assim, Ela doente? é doente, ela tem problema de convulsão. E quando dá crise, é eu e a filha dela que acode. Então, eu não estou sabendo como lidar. Eu perdoei, só que eu não consigo esquecer o que eles me fizeram, sabe? Eu Filha, perdoei tanto um como o outro. não dá para esquecer. São coisas distintas. Perdoar não é esquecer. Nós vamos devagar. Primeiro, o que aconteceu, aconteceu. Você tomou a atitude certa de perdoar. Não espere esquecer, porque é impossível. Perdoar não é apertar um botão na cabeça que vai fazer um reset, que vai tirar isso. É você conviver sem dor. E isso você acaba fazendo, porque se você está com ele dentro de casa, é porque você é capaz de perdoar. Se você ainda está com a tua irmã, que quando dá as crises de convulsões precisa de você, é porque você é forte em Deus, filha. Só que a minha preocupação é dentro de você as feridas. Ah, padre, eu vou te falar bem a verdade. Minha vida, desde que eu me conheço por gente, eu não tenho vida própria. Eu fui uma criança que cresceu da idade dos 7 anos até os 14 anos, sendo molestada pelo meu pai. Oh, misericórdia de E minha Deus. mãe conviveu com isso, minha mãe via. E hoje eu cuido da minha mãe faz 15 anos, padre. Só que eu não consigo perdoar. Meu pai morreu sem o meu perdão. E minha Filha. mãe, eu não consigo dar um abraço. Por quê? Porque ela via e não fazia nada. Entendi. Entendeu, padre? Então, eu não sei nem o que é felicidade nessa vida. Se eu falar para o senhor que eu sou feliz, eu não sei. Por quê? Porque eu já tive uma vida difícil desde criança. Eu não tive infância, eu não tive adolescência, eu não tive vontade de viver, padre. Eu já Eu acredito. tentei tirar minha vida 3 vezes. E a única coisa que me segura nesse mundo é a minha mãe, que precisa de mim, Eu e minha entendo. filha, que já foi rejeitada pela mãe dela. Eu peguei ela, porque ela é sobrinha minha. E meu Filha, irmão não deu conta de cuidar dela. filha, perceba que eu me emociono com você porque tua vida, tua história. Doída, mas É, mesmo doido. assim você é capaz de acolher a tua filha que foi rejeitada. Então você percebe que a tua ferida você é capaz de passar por cima dela e tentar ajudar a história diferente de uma outra pessoa Sim, que foi rejeitada como você, mas que você está mudando a história dando amor. Então, filha. É só graças na tua vida. Não tem outra palavra. Porque você está lutando no inferno, você está lutando no meio a tanta dor, você está decidindo a cada dia fazer o bem. padre. Só que tem muitas pessoas que me criticam. Por quê? Eu tenho que ir para o intervalo e eu volto. Volto falando com você e rezando com você. Eu não tenho muito mais tempo, filha, mas eu volto rezando com você. Filhos e filhas, é pesado. Mas voltamos em oração e voltamos com a palavra de Deus. E me envia teu espírito de luz. Filhos e filhas, nós vamos para Eclesiástico, capítulo 9, versículo 1 a 9. Mas antes eu estou com uma filha de Deus na linha que me desmontou, acho que todo mundo se sentiu tocado. Mas filha, voltando, eu quero rezar por você, mas você estava falando que as pessoas te criticam, por quê? Então, padre, Tem que ser breve, filha. porque eu não consigo dar o perdão para minha mãe. Diz que a minha mãe está sofrendo, que minha mãe é doente já faz muitos anos. Só que minha mãe já vem no hospital e diz que os outros criticam assim, que diz que ela está sofrendo porque eu não consigo dar o perdão para ela. Mas, padre, eu não consigo, não adianta.
É uma coisa dentro de mim, eu não consigo dar um abraço pra minha mãe, só que eu não quero ver ela sofrer. Filha, eu digo pra você, por mais que pareça absurdo o que eu vou te dizer, você já deu esse perdão. Só que você não consegue dar o abraço. Não, Patrícia. E vou te dizer algo. Você vai dar o abraço a partir desse momento de cura. Você vai dizer, mas eu não posso, não consigo. Você consegue. Deixa ela ir em paz. Mesmo que seja uma força tremenda dentro de você. Cura Jesus esta tua filha. Cura Jesus esta tua filha. As feridas mais profundas que ela já perdoou, mas ainda existe o Senhor. Alivia o sofrimento, alivia a dor. E por esta mãe que está partindo, que ela consiga dar esse abraço. Amém. Filha, creia nesse Deus e dê esse perdão. Você só tem bênçãos a receber. Você tem toda a razão para não dar. Mas, acredite, é o que Jesus pede. Que Deus te abençoe. Eu gostaria de ficar com o seu telefone, se você puder, para a nossa equipe dialogar com você e ver, saber da sua história, saber como você está. Que Deus abençoe. E quero rezar por todas as pessoas que mais precisam. E, gente, que esse testemunho, essa vida, seja um testemunho de perdão, de resiliência, de transformação para todos nós. Sem palavras. Sem palavras. Bom, só para mudar um pouco, antes da palavra de Deus, as imagens que você vê são de quinta-feira passada, quando nós tivemos Jesus Eucarístico. Curai-me na árvore genealógica. E foi Jesus Eucarístico, curai e libertai-me dos traumas. Está aí uma filha de Deus que partilhou tantos traumas. Estas são as imagens de quinta-feira passada. E quinta-feira agora, continuamos. Jesus Eucarístico, curai a minha árvore genealógica e libertai-me das maldições espirituais. Libertai-me das maldições espirituais. Nesta quinta eucarística, às 19 horas. Bíblia aberta, cartilha de oração. Bíblia Sagrada, palavra de Deus, é Deus quem fala aos filhos seus. Filhos queridos, capítulo 9, versículo 3. Não vá se encontrar com uma mulher imoral, para não cair nas armadilhas dela. Escutou essa questão? Escutou, meu filho? Não vá se encontrar com uma mulher imoral, para não cair nas armadilhas dela. Versículo 4. Não faça companhia a uma dançarina, pois os seus carinhos podem prendê-lo. Sedução. Prisioneiro da sedução. Isso não é só mulher, homem, lembre, é uma pessoa. Veja outro conselho. É uma sessão, se você olhar, sobre as mulheres. É claro que nós temos que entender o texto no seu contexto e na sua época. Mas alguma coisa podemos tirar. Não fique olhando para uma virgem, pois você acaba pagando bem caro por ela. Não se entregue às prostitutas, pois você acabará gastando com elas
toda a sua herança. Percebe que aqui é na linha da imoralidade. Portanto, não vá pelas ruas da cidade olhando para todos os lados, nem ande à toa na zona de prostituição. Versículo 8. E aqui é proteção, viu? Aqui vale para os homens e para as mulheres. Não fique admirando a beleza de uma mulher casada. Mulheres, não fiquem admirando a beleza de um homem casado. Escutou? Respeite o que é casado. Desvie os olhos da beleza que pertence a outro homem, que pertence a outra mulher. Se é casado, casada, respeite, ora. Tomou uma decisão. Vai você infernizar? Olha essa mulher, que sofrimento a vida inteira. Molestada pelo pai. E a mãe nada fez. Agora, a irmã que ela cuida com convulsão fica com o marido dela. É isso que dá quando não cuida da vida sexual, da afetividade. Destrói famílias. Muitos se perdem por causa de mulher bonita. A paixão por uma mulher queima como fogo. Versículo 9. Olha como o texto é antigo, mas reflete muito respeito ao casamento. Por exemplo, não tome uma refeição com mulher casada. Você vai falar, padre, mas isso é ultrapassado. Concordo. Não há nada de mal. Mas cuidado com as conversas. Cuidado com o charme. Cuidado com a sedução. Respeito, gente, é bom. É fundamental. Você vai dizer, mas é uma brincadeira. É uma brincadeira, uma faísca. Gente, todos nós sabemos, a gente sabe de que matéria é feita. A gente sabe lá no fundo como é que são os comichões. Você sabe lá no fundo como são os desejos. Brinca com gasolina perto do fogo. Brinca com gasolina perto do fogo. E aqui não estou dando liçãozinha de moral, estou falando, cuidemo-nos. O texto é claro. Muitos se perdem por causa de uma mulher bonita. A paixão por uma mulher queima como fogo. Não tome refeição com mulher casada. Nem beba vinho com ela em banquete. Você poderá ficar apaixonado por ela e acabará pagando essa paixão com a própria vida. Está aí. Conselhos milenares, mas tão atuais. Se sabemos de que natureza somos feitos, não é bom se proteger, se resguardar e, mais do que isso, respeitar o casamento? Não se mexe com gente casada. Eu vou para o intervalo, eu volto já. Volte comigo. Filhos e filhas, está aí o texto de hoje, Eclesiástico, capítulo 9, versículo 1, que vai dar conselhos, e não são pejorativos sobre as mulheres, mas eu sempre tenho uma leitura da seguinte forma: o que se fala das mulheres também serve para os homens, é a mesma coisa. O que eu percebo em tudo isso é: preserve o matrimônio. Preserve o pacto que foi feito na alegria, na tristeza, na saúde, na doença. Amar, respeitar-te. E tudo, meus irmãos,
irmãs. Começa com um joguinho de sedução, uma brincadeira, um olhar diferenciado. A gente sabe como funciona. Aproveito para dizer, torne-se um mensageiro da capelinha de Jesus das Santas Chagas. Olha aí, gente. 041-3221-6060. 041-3221-6060. Diga, eu quero ser um mensageiro da capelinha de Jesus das Santas Chagas. Eu quero ser um líder mensageiro na minha paróquia, na minha diocese, no meu condomínio, no meu prédio. Entre em contato conosco. E muito obrigado a você que já é. Continue sendo e divulgue essa devoção de Jesus das Santas Chagas todos os dias, o terço, pela TV, pelo rádio, pelo YouTube Padre Manzotti, o terço das Santas Chagas. Crie o hábito de rezá-lo. É muito forte. São bênçãos derramadas, bênçãos dispensadas nas chagas dolorosas e gloriosas de Jesus. Glaucia, que a paz de Jesus esteja com você. Padre, essa bênção. Deus abençoe. Você fala de onde? É, eu falo de Santa Catarina. Eu sou do Rio de Janeiro, mas eu já moro aqui há 5 anos. Meu abraço a Santa Catarina. Qual a cidade? É Navegantes. Navegantes. Como é que você me acompanha em Navegantes? É pelo aplicativo ou pelo YouTube. Tá bom. Meu abraço a Navegantes pelo aplicativo. Inclusive, você sabe que uma das metas, e digo isso para todos, das Santas Chagas é melhorar toda a nossa comunicação. Diga lá, Glaucia. Padre, hoje eu quero pedir 2 pedidos muito, muito especiais de oração, né? Por favor. Eu acho que foi um dia bem providencial pela intercessão de Jesus das Santas Chagas e hoje é dia de Santa Rita. Isto. Né? Meu pai, o nome dele é Genelício. Não entendi o nome. Genelício. Genelício, tá. Isso. Há muitos anos atrás, ele recebeu 2 milagres, 2 curas. Uma do câncer na próstata e depois do câncer na laringe. Tá. E hoje ele encontra-se com problema no pulmão, com várias complicações. Puxa. Com também enfisema, com bronquite crônica. Tudo, os médicos dizem que tudo ocasionado por tantos anos de fumo. Né? Entendi. E assim, a gente pede muito a intercessão de Santa Rita para que aconteça um milagre na vida dele, para que ele seja curado, porque ele também é um homem de muita fé, guerreiro, porque venceu várias outras coisas. A gente pede que esse milagre aconteça na vida dele, padre. Tá bom, já anotei aqui, Genelício. E você falou que era um segundo. Sim, é pela minha mãe. O nome dela é Nizete. Tá. Há 2 anos atrás, ela fez uma biópsia de mama. Eu consegui testemunhar junto ao senhor, né, pela rádio, que o exame deu negativo para suspeita de malignidade. Certo. Só que agora, nos exames de rotina, a médica pediu de novo uma nova biópsia. Tá. Porque está novamente com suspeita, né? E como ela tem se dedicado muito à saúde do meu pai, ela acabou ainda não indo fazer o exame dela. Então, a gente também está muito preocupado pela saúde dela. Vamos colocar nas chagas do Cristo. Isso. Todos os dias, padre, de madrugada, porque eu não consigo fazer às 3 da tarde, às 3 da manhã, eu rezo todos os dias o terço das Santas Chagas. Ô, filho. Dizendo que uma gota do sangue dele seja derramada, assim, se houver qualquer célula maligna, cancerígena, que eles possam ser curados, padre. Tá bom. Não é à toa que eu incluí na devoção Jesus das Santas Chagas, protegei-nos e curai-nos do câncer. Sim, sim. Eu acolho, filha. Coloco Genelício e Ivete. Vamos colocar diante do Senhor. É Nizete, padre. Lizete, tá bom. Ni. Tá. Obrigada, padre. Eu também quero pedir oração pelo meu afilhado, Jorge Wallace. Ele se tornou associado mirim da obra Evangelizar. Opa, quantos anos? Ele tem 9 anos, começou também agora na comunidade Nossa Senhora de Lourdes, aqui onde a gente mora, como coroinha. Ele está legal também, está muito feliz. Seus pais também, Gleice e Wallace, pelo casamento deles. Tá bom, meu grande abraço, Glaucia de Navegante, Santa Catarina.
Vamos se colocar nas santas chagas de Jesus, Santa Rita de Cássia. Rogai por eles, câncer. Rogai por eles. Dom Rafael Bernas, que é o bispo de Blumenau. Carla, que a paz de Jesus esteja com você. Amém. Sua bênção, padre. Deus abençoe. Você fala de onde? Eu falo de Fortaleza, Ceará. Meu grande abraço, Fortaleza. Como é que você me acompanha ali, querida? Eu acompanho pela TV, no canal 27 e pelos aplicativos. Tá certo. Diga lá, Carla. Padre, agora em 2022, eu estive aí na festa das Santas Chagas, opa, dando testemunho da cura do meu filho, de uma depressão, certo? Sim. E hoje eu estou ligando para testemunhar duas graças e pedir oração também. Então, testemunhe as graças. A primeira graça, padre, é que em novembro de 2021 nós descobrimos um câncer na minha mãe, um câncer de útero, né? E quando foi no dia 17 de janeiro, graças a Deus, ela fez a cirurgia. A cirurgia ocorreu tudo bem. E não foi necessário ela fazer nenhum tipo de tratamento, nem rádio, nem químio. Sim. Né? E hoje, para a honra e glória do Senhor, ela está curada. Amém. E só faz o acompanhamento, né, com o médico. Certo. E outra, padre, em outubro... Agora, no dia 24 de outubro de 2022, eu e minha mãe fomos atropeladas pelo ônibus. Misericórdia. E isso, padre, a gente vem sofrendo assim, muita consequência, né? Minha mãe passou 33 dias na UTI. Jesus. E no total foram 51 dias hospitalizados, né? Minha mãe teve múltipla fratura na face, teve TC de crânio, fratura de costela, perfurou os dois pulmões... Teve parada cardíaca. Sim. De 4 minutos. E graças a Deus, né, que ela está bem, ela está em casa, né, recebeu alta no dia 15 de dezembro, mas ela sente ainda muitas dores, ela sofre muito assim, por consequência desse acidente. Sim. Né? Ela já perdeu a visão de um olho. Tá. Meu Deus. E o outro... Ela teve um deslocamento de lente, né? De quê? Mas um deslocamento da lente do olho dela, que tá. Saiu fora do lugar. Entendi. Mas e vocês? E você, como é que está? Padre, assim, eu psicologicamente abalada, né? Ainda. Entendi. Por toda essa situação, né? Eu tive uma lesão no ombro. Tá. E ainda eu sofro, né? Sentindo dores, né? No meu ombro. Eu tive Mas... uma fratura de manguito. Entendo. Mas graças a Deus estão vivas, né? Estamos vivas. Aí nesse mesmo período, né? Foi... Era minha mãe e minha tia. O meu tio, né? Que estava na UTI. Mas para honra e glória do Senhor, todos os dois estão em casa. Tá. E qual o pedido de oração que o sacristão vai chamar o intervalo? Pronto. O pedido de oração, padre, eu queria pedir por mim, né? Carla. Tá. Pela minha mãe Socorro. Tá. Pelos meus dois tios, o Chaga e o Geraldinho. Tá. A minha tia Maria José. Tá. E toda a família Santo. Tá. E oração pelo Senhor também, né? Que Deus lhe abençoe cada vez mais e que o Senhor seja essa pessoa maravilhosa na nossa vida. Tá certo, minha querida. Fique com Deus. Eu vou pro intervalo e volto comentando. Voltamos já. Filhos e filhas, eu falava com a Carla, meu abraço, Carla. Lamentável pelo acidente que vocês tiveram, mas que bom que estão vivas e vamos rezar para que estas sequelas que ficaram no corpo e também na alma, nos traumas, sejam superados. Meu abraço, Carla, de Fortaleza, TV Evangelizar, canal 27.1, também acompanha pelo YouTube. Nos transmite lá a Rádio Jangadeira FM 88.9, Shalom AM 690, Dom Bosco FM 96.1. Minha saudação a Dom José Antônio Aparecido Tozzi Marques, Arquidiocese de Fortaleza. Gente, hoje aniversário da Rádio Aquiraz FM 104.9, Aquiraz, Ceará.
Cidade FM 104.9, Santana do Jacaré, Minas Gerais. Colmeia FM 105.9, Cascavel, Paraná. Hipnose FM 87.9, Camacho, Minas Gerais. Líder FM 87.9, Santa Cecília do Pavão, Paraná. Filhos queridos, hoje é um dia muito especial. Bom, eu disse que hoje nós começamos a Semana do Divino Espírito Santo. E ao longo desta semana, para você entender, nós vamos fazer umas reflexões, como começamos hoje, sobre o Espírito Santo. Mas hoje, de modo particular, nós sabemos, dia 22 de maio, Santa Rita de Cássia. Reflitamos um pouco sobre essa mulher, que é um exemplo. Exemplo de virtude na oração, na persistência, na resiliência, na entrega. Ela que nasceu em 1381, numa aldeia de Cássia, na Perugia. Rita, ela desejava ser monja, mas como jovem, aos 13 anos, os pais a prometeram em casamento a Paulo Ferdinando, um homem conhecido por um caráter brutal. Santa Rita se casou e teve que se casar com este homem. Este homem que não lhe tratava bem, não era um homem de oração, não era um homem religioso. Tiveram dois filhos gêmeos, Gian Giacomo e Paulo Maria. É interessante perceber que Santa Rita se propôs a converter o marido e, de fato, fruto de muita oração, muitas lágrimas, muita dedicação, muita penitência, este homem se converteu. Mas o pecado tem um salário e tem consequências. Ele criou muitos inimigos que o mataram. Isso mesmo, foi assassinado. Já convertido, mas foi assassinado. Os filhos juraram vingar o pai. Juraram que iriam matar os assassinos do pai. Santa Rita, veja que força. Lembre-se sempre disso. Uma mulher que venceu na oração disse: eu prefiro aqui na terra perder meus filhos, Deus, do que vê-los vivos e eles perderem a alma quando matarem os assassinos do pai. Coragem, não é? De dizer isso para Deus: Deus, prefiro meus filhos mortos no céu do que vivos e assassinos. E Deus os levou. Santa Rita quis entrar para o convento, mas lembre-se, mulher, viúva de um assassino, com dois filhos mortos. Ninguém a queria no convento. Até que, como fruto de oração, ela, num ato de profundo amor de Deus, acabou sendo levada pelos seus santos protetores porta dentro, mesmo a porta estando fechada dentro do convento. E foi assim que Santa Rita entrou no convento. No final da vida, eu gosto de dizer, e descobri há pouco tempo, Santa Rita é uma apóstola de Jesus das Santas Chagas. Repito, Santa Rita de Cássia é uma apóstola de Jesus das Santas Chagas, porque ela, se olhar bem na imagem, não sei o que o sacristão está mostrando, mas ela tem uma chaga na testa que Cristo lhe deu para lembrar-lhe o sofrimento. Por isso, Santa Rita das causas impossíveis, Santa Rita das causas impossíveis, Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. Hoje é o dia mais do que nunca de você pedir: Santa Rita, dai-me esta graça que tão necessária peço. Peça. Ó poderosa Santa Rita de Cássia, santa das causas impossíveis, advogada dos casos desesperados,
auxílio da última hora, refúgio e abrigo na dor, que arrasta para o abismo do pecado e da desesperança. Com toda confiança em vosso poder ao coração de Jesus, a vós recorro neste caso difícil que dolorosamente oprime meu coração. Diga qual é. Obtenha a graça que desejo, sendo-me necessária, quero. Apresentada por vós a minha oração, o meu pedido, por vós, que sois tão amada por Deus, certamente serei atendido. Dizei a Nosso Senhor que me valerei da graça para melhorar a minha vida, os meus costumes, e cantar na terra e no céu a divina misericórdia. Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Hoje, dia de Santa Rita de Cássia. Abençoai, Senhor, a água, roupa dos enfermos, as fotos de família, os remédios. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar. Ah, essa música é propícia, sacristão. Evangelizar, faça um milagre, é preciso.